Não, você tá tentando chutar o G mesmo. Uma peça. Nossa, essa artista certamente não é main, mano. O que que ela fez, velho? O cara me deu o meio do mapa. Ah, é Tower, mano. Pallets? Meu Deus, não tem pallet, mano. Ah, tem essa daqui. Eu chego. Ela esperou o Dead Hard tanto que deu tempo de eu não dar o DH. Tá ligado? Cara, mas esse RNG de Tower tá podre, mano. Cara, fiz história, mano. Rapaziada, o que está acontecendo aqui? Nossa, que voa a Katia, mano. Posso respirar agora. Oh, veio pra mim, cara. Deixa aqui, eu acho que eu tomo, hein, mano. Nossa, ignorou, gente, sim. A outra For All, cara. Cadê minhas Jungle Giants? Ai, mano, que droga. Nossa, de uma 4 up matchou. Acabou a bala. W, meu mano. Tchau. Será que ele é o Ralph? Será que ele me snipa na check? Ah, não. Tem muita árvore na frente. Tá muito safe. Nossa, Azuming. Vou só sair daqui, mano. Dar W pra algum portão.
que o zumbi tá vindo aqui, mano. Meti meu pé. Ah, estou aqui. Ah não, mano, tem dois zumbis aqui no salão. Eles errei o festival, acho. Nossa, os dois zumbis aqui, mano. Ai, meu Deus. Cara, eu tô muito na merda, mano. Calma. Tive que usar 20% do meu cérebro. Bladezada for the tanks. Ah, vou rodar essa parede não. Oxi. Vou double back, velho. Levantou. Próximo ele rusha? Ele não tem cara que rusha, mano. Ele vai levantar de novo, tenho certeza. Aqui eu tomo. Não. É, God Palish. God Palish. Double backs. Double backs. Tchau. Ah, droga. As escadas de Deus. E vai onde, Blighter? Comprar pão? Nossa, tá comigo ainda. O que esse Blast tá fazendo? Não sei se eu chego em algo. Tem palete aqui. Para o templo eu vou... Será que eu chego naquela pallet de antes?
Não chego. Ah, era só ter aberto, mano.